E Roosevelt Potter, galerinha, voltando aí com ele, As Aventuras de Shrek. Nosso personagem aí da vez é esse ogro bonitinho e fofinho aí das histórias aí dos desenhos. Beleza? É o Shrek, galerinha, é o Shrek. E essa é a aventura de Shrek. E vambora pra mais um boss, galerinha. Vamos partir pra mais um boss. Eita, nós, esse Shrek aí tá bonito mesmo, hein? Tá bonitão esse Shrek. Vamos lá. Vamos para ele, o boss da área aqui. E vamos que vamos. Lembrando, galerinha, aquela chinelada aí no joinha, viu, galerinha? Deixem aquela chinelada aí no joinha. Eita, nós, é, chinelada no joinha, galera. E vamos que vamos, Shrek versus Lord Vonir. Vamos lá. Vou usar isso aqui. Passar um negócio aqui na arma. E vambora. Bichão, você quer mesmo? Eita, nós! Pronto, galerinha, mais uma vitória do nosso querido e amado ogrinho aí, Shrek. Mais um boss detonado. Vou partir pro próximo agora. Partir pro próximo. Com mais aventura de Shrek. Pronto, é isso aí, galerinha. Vamos partir pro próximo boss. Eu retorno com mais aí um vídeo de Shrek, galera. E até o próximo boss.